Olá, professores. Meu nome é Jefferson Toschi, sou vice-diretor da Escola de Ensino Integral Professor Geraldo Pecorari, da cidade de Junqueirópolis, pertencente à Diretoria de Ensino da região de Adamantina. Nossa escola aderiu ao Programa de Ensino Integral em 2015, mas já vínhamos realizando inovações desde 2010. Com a chegada do diretor Sidney Zenaro, tivemos um maior apoio nas inovações tecnológicas. O principal objetivo desse trabalho é otimizar o tempo, criar registros de fácil entendimento e acesso, aumentando assim o tempo na aprendizagem dos alunos. Para dar início à explanação sobre as planilhas online, preciso citar as ferramentas utilizadas na realização deste trabalho: Secretaria Escolar Digital, Excel e Google Drive. Primeiro passo é a elaboração das carteirinhas com a foto dos alunos. Segundo passo, gerar a relação das turmas em Excel. Ambas situações realizadas na Secretaria Digital. Vou apresentar agora algumas planilhas online em funcionamento. Após as carteirinhas serem impressas e plastificadas, são entregues aos alunos. É feita a apresentação das mesmas na entrada da escola pelos alunos. Elas são recolhidas e ordenadas pelos agentes de organização escolar e, posteriormente, utilizadas para a digitação das frequências diárias no Google Drive. O vice-diretor pode monitorar diariamente a frequência dos alunos, com rapidez e eficiência, evitando evasões da escola. O professor não realiza a chamada em sala. Ele recebe apenas um controle diário pelo agente escolar e, no final de cada bimestre, um relatório impresso com as frequências dos alunos para colar no seu diário de classe. Com isso, há uma otimização de 5 minutos por aula, totalizando 40 minutos por dia, ou seja, um ganho de aproximadamente uma aula por dia na aprendizagem dos alunos. Planilha de digitação de notas no Google Drive. O professor digita suas notas no Google Drive, em qualquer lugar que tenha disponibilidade de internet. Após a digitação, é gerado um consolidado, que posteriormente será usado no conselho participativo. O consolidado impresso dá uma visão geral das presenças e notas, o que facilita muito na identificação da aprendizagem e frequência, contribuindo para planejamentos futuros. As notas digitadas são usadas em outras planilhas elaboradas na escola. São inúmeras as possibilidades de utilização desses dados, inclusive facilitando o plano de ação de nivelamento. No programa, o professor, após realizar suas tutorias, consegue registrá-las de forma rápida, precisa e ampla. Criei um formulário no Google Docs, onde o professor faz a sua tutoria utilizando até mesmo um smartphone. Após ter todos esses dados em Excel, posso classificá-los de várias formas, inclusive a criação de gráficos, facilitando assim o trabalho da tutoria e focando no alcance do aluno no seu sucesso escolar. Tendo todo este suporte disponível, posso dar um maior apoio e referências aos professores do projeto de vida. Meu tempo é pequeno para apresentar maiores detalhes das planilhas, mas as inovações são muitas, como por exemplo, ficha individual do aluno, usada em reuniões de pais e mestres, escolha de tutor, escolha das eletivas, eleição do Grêmio Estudantil, tudo isso pelo Google Docs. Além de todas as facilidades citadas, o custo é zero. E aí vem a pergunta: como fazer essas planilhas e formulários? Estão disponíveis no YouTube vários tutoriais para a criação de planilhas e formulários no Google Docs. Agradeço o apoio dos professores e funcionários que sempre acreditaram nas inovações e a oportunidade de poder replicar um trabalho que vem gerando bons frutos. Fica aqui o meu e-mail para enviar as planilhas em Excel àqueles que tiverem interesse e acessem também o site da nossa escola. Muito obrigado!